Senhoras e senhores, senhores ouvintes da Rádio Anhanguera de Miracema do Tocantins, nós chamamos, pela ordem alfabética, o vereador Jovel de Souza. Administração de um prefeito eleito pelo voto direto em 3 de outubro, e que nós deixamos aqui os resquícios das políticas, dos palanques, e caminhamos juntos para que tenhamos uma cidade mais promissora, uma cidade mais integrada no progresso desse estado do Tocantins. Quero deixar a nossa mensagem de esperança, de fé, que 1993 seja
seja o ano em que Miracema volte a crescer, em que Miracema volte a progredir, em que o povo miracemense volte a sorrir com a administração que aqui se inicia. E tenho a certeza que esta administração será voltada de muitas realizações, que ela será feita em cima das nossas promessas que foram feitas durante a nossa campanha política. Mas, meus senhores, as minhas palavras são também de agradecimento. De agradecimento aos senhores que tanto lutaram para que este momento acontecesse, que me deu apoio e sinto neste momento muito emocionado de poder ser o representante do povo de minha cidade. O meu muito obrigado e um feliz 1993 e que Deus nos ajude e nos ilumine para juntos fazermos de Miracema o melhor para essa sociedade, a este povo que me elegeu. O meu muito obrigado. Eu torço para que o seu Bonésio seja um prefeito bom, mas eu torço como cidadão, como vereador, eu vou estar no pé dele 24 horas. Cada briga que eu der com ele é por vocês, é por nós, que eu sou cidadão desse estado. Eu agradeço a todos aqueles que votou em mim. Muito obrigado. E na ausência do titular, com muita satisfação, eu passo o microfone ao meu colega, presidente, que entrega agora a sua função, mas se comportou como um homem sério, que veio cumprir aqui o seu papel, a quem eu parabenizo pela grandeza e pela nobreza, e peço que faça o seu pronunciamento e que transmita o cargo ao prefeito eleito e ano passado, Bonésio Moreira de Paula. Passo a palavra ao nobre companheiro, ao ex-vereador e presidente da Câmara, José Ribamar Lucena de Souza. Nobre prefeito Bonésio Moreira de Paula, em ausência do atual prefeito Osmar Barbosa Soares, com a permissão do nosso Pai Eterno, eu transfiro o poder de prefeito às suas mãos. E tenho certeza, e quero dizer também ao senhor prefeito Bonésio Moreira, que estarei, mesmo como um simples cidadão, estarei ao seu lado, estarei a seu dispor, o que for preciso. Meu muito obrigado a todos vocês. Também sob o olhar atento e vigilante desta comunidade e sob a proteção de Deus, concedo a palavra ao mandatário maior deste município durante 4 anos, ao amigo e companheiro Bonésio Moreira de Paula, para efetuar o seu pronunciamento. Vereadora Terezinha de Jesus Soares Conceição, vereadora Maria José, cumprimento o vereador Júnior Evangelista, Cláudio Bucar, Pedro Coelho, Adu Bucar, Jobel de Souza, Zacarias Gardim, cumprimento o representante do governador, Moisés Avelino, cumprimento o bem-vindo, comandante da nossa companhia, o doutor João, delegado de polícia, o pastor Daniel, cumprimento a Isabel Teixeira, o nosso amigo Elpidio Rodrigues Alves, cumprimento o doutor Trajano Coelho, cumprimento as demais pessoas que estão aqui nesse plenário, cumprimento o povo de Miracema, os senhores e as senhoras. Quero lhes dizer que muito honrado e com muita satisfação e com incontida emoção que pela terceira vez assumo o executivo desta cidade de Miracema do Tocantins,
que aprendi a amar, respeitar e ajudei a construir. Oriundo do vizinho estado do Maranhão, aqui me fixei. Constituí família e constituí ao longo dos anos minha vida profissional e minha carreira política, que com a ajuda de Deus e apesar de alguns reveses, considero vitoriosa. Assumo a prefeitura num momento difícil. O país passa por uma das maiores crises de sua história, mas já se vislumbra uma luz no fim do outrora tenebroso e escuro túnel. Na área municipal, sou herdeiro de uma prefeitura em situação falimentar, pela má gestão dos últimos administradores. A verdade tem que ser dita, e é sobre ela, a verdade, que se constrói bases sólidas para uma administração séria, honesta e capaz de grandes realizações que nossa cidade e nosso povo estão a exigir. Os desafios são enormes. Temos carência em praticamente todos os setores, advindos principalmente em virtude do grande crescimento experimentado pela cidade com o advento da capital provisória do estado do Tocantins. Se os desafios são grandes, maior é a nossa vontade de superá-los. Quanto mais árdua a batalha, mais gratificante a vitória. Contamos com todos os senhores e as senhoras, com a sociedade miracemense, para nos ajudar na árdua tarefa de administrar e fazer a nossa cidade crescer, progredir e amadurecer. As eleições já se passaram. Não existem vencedores nem vencidos. Existem sim cidadãos cientes do dever de, como miracemense, lutarem por uma cidade melhor e que não fiquem à margem do progresso. Não vamos iludir o povo, não vamos iludir o povo que aqui nos colocou e nos confiou de que faremos milagres e que da noite para o dia iremos mudar a situação de nossa cidade. As dificuldades iniciais serão muitas. Em razão disso, pedimos paciência ao nosso povo. Pedimos paciência aos senhores e às senhoras. Nas outras duas vezes que assumimos a prefeitura, o quadro não era muito diferente. Porém, com trabalho, honestidade, responsabilidade e fé em Deus, saímos vitoriosos. Desta vez, a história se repetirá. Muito obrigado. Na cidade de Miracema do Tocantins, estado do Tocantins, realizou-se a sessão solene de tomada de posse dos senhores Boanerges Moreira de Paula e Antônio Evangelista Pereira, nos cargos de prefeito e vice-prefeito municipal, respectivamente. Uma verdadeira festa da democracia. A democracia prevaleceu. Foi o momento em que a voz das urnas, a voz do povo falou mais alto. Infelizmente,
o brilho da festa não foi empanado com a ausência do prefeito, que não esteve aqui para transmitir o cargo, cumprindo o dever constitucional que lhe é de dever. Mas isso não chegou a empanar o brilho da festa. Este público maravilhoso que aqui está, todo este povo, o clube lotado, veio até o Iracema Clube para aqui abraçar Boanerges Moreira de Paula, Antônio Evangelista e todos os 9 vereadores. É mais uma festa da democracia em Iracema do Tocantins. Falar com a vereadora Mariquita. Mariquita, qual é o primeiro passo após empossada como vereadora? Que nesse momento a gente se sente tão emocionado e ao mesmo tempo a responsabilidade é tão grande com o nosso povo, com Iracema. E eu estou aqui agora prometendo ao povo que vou trabalhar por eles. Quero levantar a nossa Iracema, dar minha contribuição, a nossa assistência social, as nossas crianças, enfim, a nossa cidade. E agradecer a vocês por estar aqui do nosso lado, ter ajudado a gente. E o meu muito obrigado. E um 1993 com muitas realizações a todos nós. Vamos falar com o vereador Cláudio Bucar. Cláudio, uma vez empossado, qual será o seu primeiro passo como vereador? Meu amigo Juscelino, amigos que me ouvem, o primeiro passo será o primeiro passo que foi dado na campanha. Um vereador que foi eleito apenas com 3 anos e meio que moro nesta cidade e fui eleito com uma votação expressiva. Ficamos, graças a Deus, ao povo em primeiro lugar. E diante disso, diante dessa confiança do povo, nós estaremos junto com o povo para trabalharmos, para que Iracema prospere, para que Iracema seja a cidade que ela merece ser. Muito obrigado. Acabamos de falar com o vereador Cláudio Bucar. Prefeito Moreira de Paula, empossado já prefeito municipal nesta festa bonita da democracia com o clube lotado. Prefeito Boanerges, uma mensagem ao povo de Iracema e as suas palavras ao povo miracemense. A mensagem que para o povo de Iracema, de esperança, de fé, de confiança. Nós assumimos a prefeitura nesse instante, nessa festa bonita, nessa solenidade, em que o povo está ansioso, em que o povo está sorrindo por acreditar em nós, e nós vamos fazer o possível dentro das nossas limitações para corresponder a essa confiança. Eu quero que a comunidade de Iracema volte a sorrir e que Iracema volte a crescer, que Iracema seja uma cidade de destaque desse estado do Tocantins. E com a ajuda dessa sociedade, das lideranças e dos meus companheiros, dos meus assessores, dos meus secretários, dos meus colaboradores, nós iremos fazer de Iracema uma cidade à altura do que o povo de Iracema espera. Progresso, paz, realização. A sociedade miracemense hoje, a cidade está totalmente em festa. Ela está em festa nesta festa da democracia. A vinda deste povo que lotou o clube, não empanou o brilho, superou a ausência do prefeito, o ex-prefeito, que não veio para lhe transmitir o cargo. A ausência dele não empanou o brilho da festa em função da presença do público, né, Boanerges? Claro, não tem dúvida. Se o prefeito não veio, o ex-prefeito, é porque naturalmente ele não teve condição de vir, condição psicológica, condição administrativa, e por mim isso não tirou o brilho da festa, porque o povo compareceu, a festa é bonita,
E eu estou feliz com a participação do povo nessa tomada de posse e nessa sessão solene. Muito obrigado, prefeito. Obrigado. Zacarias, suplente, dona Terezinha.